gente, nós estamos aqui ao lado do Guido Breno Eventos. Eu gosto de falar do Guido Breno Eventos, que evento como você para fazer não tem para ninguém. E aqui ao lado do Celso Samora, é claro, encontrar você aqui na Expo Iguaçu, pra gente é um orgulho muito grande estar falando dos teus eventos que vão acontecer por aí. Até então a gente falava através da TV União, agora são mais 5 canais de TV, são mais de 700 mil telespectadores. E para quem não sabe, esse daqui é muito parceiro nosso. E esse ano vai acontecer o 19º Festa do Peão de Santo Antônio do Jardim. Ai, que festa maravilhosa, e todo ano a gente vai estar lá. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa festa, que vai estar um sucesso maravilhoso, que vai ser em agosto, né, bicho? Com certeza, Biso. Agradecer mais uma vez a oportunidade. A Festa do Peão vai acontecer de 4 a 7 de agosto, onde estarão grandes nomes da música sertaneja. Essa festa que você já é parceiro, né? E agora esse programa que está abrangendo toda a nossa região. Tá faturando, mas é bom, tá bom, tá bom. Então, enquanto não. Eu queria convidar todo mundo que está nos assistindo para estar presente nesse ano. A gente vai ter a abertura da festa dia 4 com o Mário Dedé, uma dupla que é sucesso regional lá já. No dia 5 de agosto, a Paula Fernandes, uma novidade para a região também. No dia 6, o João Carreiro Capataz. E para encerrar no Dia dos Pais, o Mato Grosso e Matias. Legal. E eu queria convidar você para ir no nosso camarote lá na Festa da Batata em Vargem Grande do Sul, porque estaremos lá e você é o meu convidado especial para esse evento, para a gente estar falando um pouquinho mais a respeito dessa grande festa. E você também vai estar com a divulgação. E você que está curtindo o nosso Conexão VIP, a partir dessa semana estaremos aí divulgando a festa do Guido Breno, que vai ser uma festa maravilhosa na nossa agenda. Com certeza, agradecer essa parceria. Vargem Grande do Sul, uma festa boa, uma festa que está vindo estruturando. Então, de parabéns. A região nossa é uma região festeira, isso é importante, onde o povo tem bastante opção. Com certeza. Parabéns mais uma vez, Gui. E aí, tá gostando do evento aqui? Lógico, com certeza. Maravilhoso, né? Essa festa vem abrir o circuito da região, né? A Expo Iguaçu. Grandes nomes da música estão passando por aqui. Importante demais, muito obrigado pela oportunidade. Tá certo. Agora fala pra gente do Carroça Show. Gente, o Carroça Show. Eu estarei lá gravando breve, mostrando pra vocês o que é o Carroça Show. Você que está acompanhando a nossa Conexão VIP vai ficar sabendo tudo isso e muito mais. Fala pra gente do Carroça Show. Carroça Show é um projeto que eu já tinha aí na minha carreira, nessa parte de trabalhar com eventos. Eu realizei agora no ano passado, inaugurei em outubro. É uma casa sertaneja, onde eu montei um negócio bem do tipo rústico, da época, vamos lembrar os bailões sertanejos, da época de rodeio, do circo. Então foi feito um negócio em cima de um terreirão de café. Então quem não foi ainda está convidado para ir lá curtir. É uma casa que eu faço uma vez por mês, um baile sertanejo. Vamos ter agora dia 14 de maio. Então é uma nova opção para o povo que gosta do meio sertanejo. Eu te amo, eu te adoro, eu faço tudo por você. Meu coração é seu, esquece o medo e vem. Não tem perigo de me perder, meu bem. Muito bem, pessoal, é a hora mais esperada do programa, a hora da gente falar da nossa batata Big B. É claro, com a gente aqui no nosso Conexão VIP, na Expo Iguaçu, todo mundo tá comendo Big B. Nas lanchonetes, nos barzinhos aqui dentro, na praça de alimentação, tá tudo de bom. E olha, você encontra a Big B no Brasil todo. A Big B é um produto maravilhoso e é hora da gente abrir aqui, né? Eu tenho experimentado e vocês já sabem disso, a batata. Agora nós temos o bacon, que é uma delícia. O bacon é tudo de bom. Esse bacon aqui é maravilhoso. Ó. Bom mesmo. Pessoal que tá curtindo aí, ó. O nosso. Por favor, experimenta a nossa Big B. Aí, mostra aqui, pessoal. Aí. Vou abrir aqui com você também, por favor. Essa Big B é tudo de bom, experimenta pra você ver. É o único produto que pode falar com a boca cheia que não é feio. Maravilhoso. Muito bom. Tá vendo? É isso aí, por isso que eu digo. Batata Big B. É tudo de bom. Valeu. Pra te enlouquecer, pra te enlouquecer. Todas que provaram não conseguiram.
enlouquecer, pra te enlouquecer. Todas, todas que provaram não conseguem esquecer. É o Carlos e Jade dando sequência no pente, ao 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 pente. É o Carlos e Jade dando a sequência no pente. Traição é traição. Aconteceu, o teu olhar feito cometa verde contra o meu. Confundiu meu coração, eu não sei explicar. A todo instante, toda hora você está em mim. Você é a flor mais linda de todo o jardim. Só você passando pelo que eu passei.